que vem agora? Sorria. Sorria. Você está sendo filmado. Vamos ver. Irmão, tá, deixa eu falar uma coisa pra você, ó. Dá disfarçada. Liga. Disfarça, disfarça. Tem uma mina aqui que desde a hora que você chegou, ela veio acompanhando você. A de preto que tá aqui, ó. Bem aqui assim, ó. Nesse sentido. Não olha agora não, disfarça, mano. Ela tá com a filmadorinha filmando você, tá dando um zoom em você, tipo, deu uma olhadinha ali. Desde a hora que você veio dali, né? O cara fica cabreiro. Então é, ela tá filmando você tem um tempão ali, mano. É conhecida sua? A mina meio estranha, né? Olha lá. É, então, tá parecendo que tá, cara, porque eu vi, ela tava focando, aí eu falei, caramba, parece que o cara não tá junto com ela. Aí você sentou, ela sentou ali, eu olhei e ela tava em você, eu falei, achei estranho, mano, dá disfarçada aí, disfarça, disfarça. O Biscuit podia ter perguntado pra ele assim, você é separado, você tá se separando, você tem duas namoradas, você podia dar uma cutucada nele, Biscuit, ó. Ele fica cabreiro. Ele fica cabreiro, ó. É mesmo. O que você fez de errado essa semana aí? É legal, ó a cara dele, ó. Você tá devendo alguma coisa, sei lá, né? Ó lá, o cara tá te pegando, ó. Ele fica cabreiro, mas ele não para de olhar, ó. Ele tá muito cabreiro. Sabe por que a mulher tá filmando ele, ué? Por que essa pessoa tá me filmando? Por quê? Ele levantou e foi embora, ó. Tem muita gente que vai lá tirar satisfação. Vai, curte aí, curte, curte. É, dá um joinha aí, ó. Se inscreve aí, macho. Se não é inscrito, se inscreve, vai. É, curte, curte.